que hoje aqui não teve lado, todos unidos por esses guerreiros que colocam a vida em risco. E eu, falar em causa própria, eu sou morador de Ricardo Albuquerque, Anchieta, e toda vez que eu chego em casa do trabalho, que eu chego com a minha família, é um orgulho ver, é uma tranquilidade quando eu vejo a Polícia Militar aposta na nossa região. Então, dizer parabéns, é justo, muito justo. Poderia ser melhor, com certeza, mas agradecer ao nosso governador Cláudio Castro, que com muita sabedoria, e eu tive uma conversa com ele ontem para tratar dessa votação, e a conversa dele é a favor da Polícia Militar do Rio de Janeiro e dos bombeiros. Mas devido ao regime de recuperação fiscal, não pôde igualar. Dizer uma coisa para vocês também. Não existe, para mim, Polícia Militar, tanto praça como oficial, é a mesma coisa. Estão correndo risco e estão defendendo a população. Então, parabenizar a todos os policiais, a todos os bombeiros, por essa conquista. Parabenizar mais uma vez aqui essa casa, que teve a sensibilidade de votar a favor desses guerreiros.